Puta, tá. Cara, com a recompensa aí, ó. Entrou na... na coisa. Na Los Santos. Tem dois canal na Los Santos. Sai de passivo, agora entra dentro do apartamento, seu imbecil. Saiu, saiu. É corajoso, hein, bicho? Eu que eu tô errando, esse cara é feio, bicho. Lá vem outro que já tô. Menino. E o cara fugiu. Pegou outro jet lá, não pode dizer puta.
outro se metendo no meio dos dois prédios ali no. Parece que. Passei de sair dali. Ah. Ah, passei, vou. Ah, saiu. Parece que ele saiu do passivo. Ah, ele tá passivado aí. Se meteu debaixo da ponte, quem é que pegou o jato? Que jato? É o Francisco aí, rapaz. Francisco tá doidão. Puta que pariu, bati o jato, mano. Filha da puta. Nossa. Fuzilei o carro da polícia aqui sem querer. Já ia matar já. Ele roubou nosso carro, mano. É. Puta merda. A hora que eu vi já. Já tinha ido. É por isso. Não já teve, fica ligado. Fiquei sem querer só. Porra do jato que eu tava. Ah, Francisco. Ele foi morrer, desgraça. Queria derrubar teu Idris, demônio. O cara também tá de Hidra? Ah, vou fazer uma manobra ali e bati a asa, daí explodi essa porra que eu tava aqui. Não, Francisco.
Oxi! Eita! O cara tá matando o tudo. O cara tava fora do radar. Safado. Esse cara aí, né, mano? Peraí, Thiago, peraí. Virado, mano. Ô, Thiago, me chama pra organização aí agora, né, pô, já que tu tá no fantasma. Ai, bati na pô. Filha da égua. Filha da putz. Caramba, desci sem arma, mano. Foi atirar no cara, saiu o soco. O cara ainda tá chamando pra organização dele. Eu também.